Fala família, tudo bom? Mais um Sepúlveda Responde. Eu vou pegar aqui meu celular para poder ler a mensagem do meu querido Gustavo Santini. Bom dia, Chico, tudo bem? Cara, sou seu fã, você me ajuda muito no dia a dia, porém chegou o dia que preciso da sua ajuda direta, que vai impactar na minha compra. Vi há muito tempo no seu canal você dizer que valeria mais a pena comprar uma G650GS ao invés de uma Yamaha XVS950, que é uma custom Midnight, para viajar e ter um retorno na venda. Hoje eu quero trocar a minha Fan 160 2018 em uma moto de estrada, visto que preciso de uma moto para longas distâncias. Na sua opinião, qual valeria mais a pena? Himalayan 0 km ou uma G650GS 2011 até 2013? Se quiser analisar considerando manutenção, pode ser também. Acredito que a minha dúvida é a de muitos. Muito obrigado, sucesso novamente, sou seu fã. Atenciosamente, Gustavo Santini. Gustavo, realmente, essa dúvida é a dúvida de muitos inscritos, né? Muitos motociclistas. E aí, vai de moto zero, uma moto nova no mercado, ou vai com uma moto aí já consagrada, uma moto que tem aí uma história? Eu vou responder para vocês. Mas antes disso, deixa eu mostrar aqui para vocês essa jaca linda. Toca! Mas também indiquei Himalaia. E aí vamos lá.
básica, ela chega a 50% de economia comparada a uma G650GS, tá? Mas chega a esse ponto mesmo de dar uma de ter, desculpa pessoal, tive que regular ali, eu regulei lá em casa, mas não ficou legal. Chega a dar esses 50% aí de diferença no custo de manutenção, cara. Então é muita coisa mesmo quando você bota na ponta do lápis. A Himalaia é uma moto bem mais barata para você manter, os kits da Royal são mais baratos. Em compensação, a G650GS ela traz muito mais conforto. É uma moto que tem aí muita tecnologia embarcada, ela tem aquecimento nos punhos, um painel super completo. A Himalaia também tem um painel bem completo, com tudo que a G650GS tem. Com a vantagem da G650GS, ela acaba dando mais conforto por causa do motor. O motor acaba vibrando menos, você acaba tendo aí um maior conforto aí na ciclística, no conjunto. E aí falando conjunto ciclístico, na minha opinião, eu já rodei na G650GS, confesso que eu nunca rodei na Himalaia, mas pela própria característica da moto, pelos reviews que eu já assisti e pelo que eu sei da motocicleta, a motocicleta ela tem torque em baixa, é uma moto que vibra bem menos do que as outras motos da Royal, mas é uma moto que vibra. E em relação a conforto de viagem, eu acho que até pro garupa também, não que a Royal não seja tão boa pro garupa, eu acho que sim, mas com a certeza que eu tenho, a G650GS no quesito conforto e ciclística é superior, tá? É bem superior. E as duas motos, elas têm uma característica bem legal, que as duas elas dão para rodar bem na cidade. São duas motos que têm uma característica muito legal para uso urbano. Você vai ter economia nas duas. E aí, gostaria de salientar que a Royal acaba sendo a moto mais econômica do que a G650GS, exatamente por ela ter uma proposta aí mais de torque, então você não vai rodar com tanta velocidade assim dentro de uso urbano, né, no meio urbano, e você vai trocar menos marcha, então você acaba tendo aí um consumo mais eficiente de combustível na Himalaia, tá? Mas elas têm um consumo bem aproximado. A G650GS ela chega, a Julinho chegou a fazer 28, mas na rodovia, tá? No meio urbano ela fazia 26. Tá? Então é uma moto muito econômica, galera. A Himalaia chega a fazer 30 no meio urbano. Tá? Isso você fazendo aquela tocada tio Chico, ela roda 30 km por litro. Chega a esses absurdos 30 km por litro. É muito bom, né? E duas motos que você pode ir para qualquer lugar. Vamos falar no quesito acessórios? A Himalaia, infelizmente, ainda não tem acessórios oficiais da Royal e também não oficiais. Isso é uma pena, ainda a moto é muito nova no mercado, tá pessoal? A moto chegou agora no mercado, então ainda tá muito cedo pra gente. Eu não digo que tá muito cedo, já tá na hora, né? Na realidade, das empresas que produzem. A Scan é uma delas, eu gosto muito dos acessórios da Scan. A Scan podia já começar a fazer aí os gabaritos, pegar os moldes para fazer protetores de motor, com pedaleiras avançadas, enfim, fazer os acessórios, afastadores de alforge, os bagageiros para colocar pauleto. Eu acho que está na hora, né, das empresas começarem a procurar a fazer os acessórios para a Himalaia. Infelizmente ainda está difícil de achar, é quase impossível, porque a Royal Brasil ainda não trouxe os acessórios oficiais da Himalaia. E tem muitos, tá lá na Índia. Basta acessar lá o Instagram da Royal, vocês vão ver que lá na Índia tem muito acessório para essa moto, a galera usa. Mas aqui no Brasil ainda não chegou. Então isso aí é um ponto negativo, mas não é um ponto que vai desmerecer a motocicleta de forma alguma. Não desmerece. Mas a G650GS aí já tem hoje uma gama enorme aí de produtos para acessórios para moto, né? Uma gama gigantesca aí. Você pode achar afastador de alforge, protetor de motor, protetor de tanque, tudo, tá? Bolha alongada. Dá para achar absolutamente tudo para essa moto. Mas vamos lá, Gustavo. Eu
Cara, difícil. Difícil, cara. Vamos lá. Vamos razão e emoção? Emoção. Eu iria de G650GS. Emoção, tá? Por quê? Porque vai me dar um conforto maior. Ela vai me proporcionar um conforto maior, mais acessórios. É uma moto que tem a versão... Hoje você pega a versão Sertão por 20 mil reais. 20 mil reais você compra a versão... A versão mais completa, né? Que é a versão Sertão. E você ainda acha uma moto pouco rodada, né? Na faixa aí, você acha a moto aí até 30 mil quilômetros rodados. Muito bem conservada. E completa. Cheia de acessório. Você acha aí na faixa de 20 mil reais. São motos... Eu acho a G650GS uma moto incompreendida. Ela foi uma moto que ela vendeu aqui no Brasil, vendeu legal, mas ela não vendeu o quanto ela merecia. Porque é uma moto muito boa, ela é excelente. E foi uma moto, de certa forma, incompreendida, na minha opinião. Então, hoje você acha aí vários exemplares completos, com baú lateral, mala rígida, né? Uma foge rígido na lateral, chive, top case de alumínio. Você acha uma moto completa aí, na faixa dos 20 mil reais. E aí, agindo na emoção, eu iria de G650GS. Mas eu pegaria uma 2012, tá? A partir de 2012. E na razão... Agora, tá, vamos lá, Gustavo. Se você tiver um mecânico de confiança, beleza, compra essa moto. Se você for na emoção, como eu tô falando, e pegar uma usada, antes de fechar qualquer tipo de negócio, leva a moto para o teu mecânico de confiança, por favor, tá? Não deixa de fazer isso, não fecha negócio sem antes levar a moto para o mecânico de confiança. Não fecha nada sem antes falar com ele. Agora, na razão, a razão mesmo, eu iria de Himalaia. Moto zero quilômetro, né, Gustavo? Você mesmo vai amaciar a moto, você vai fazer as revisões, e aí você vai montando, vai equipando ela aos poucos. Eu tenho certeza que daqui para o segundo semestre vão começar a aparecer alguns acessórios aí no Mercado Livre. Essas empresas vão começar a lançar alguns acessórios paralelos. Ou até a própria Loyal traga alguns acessórios antes do Salão Duas Rodas. E aí se liga, né, galera da Loyal? Vamos trazer esses acessórios para cá, porque tem muita gente que vai querer fazer viagem longa. Assim como eu e o Motoca vamos querer fazer a viagem para a Patagônia. E esperamos o patrocínio de vocês com duas Himalaia. Se liga, hein? Enfim, eu acho que seguindo a razão mesmo, pega a Himalaia Zero, cara. Na razão, tá? A moto faz 30 por litro. A moto é barata pra manter. A moto também vai lhe atender. Vai lhe atender em viagem. Vai lhe atender de todas as formas do uso urbano. Moto nova, né? A moto tem um painel aí com tudo. Tudo que a G650GS oferece, a Himalaia tem no painel. Computador de bordo com consumo instantâneo, consumo parcial. É a moto que tem um design um pouco não convencional. Eu gosto, tá? Mas ela tem um painel também retrô. A moto que tem todo um estilo. Se você não se importa e não fica ouvindo ladainha de quem não gosta desse tipo de moto, do design, cara, se joga, vai na razão e pega o Himalaia. Mas se você está afim de uma marca que também é muito conceituada, embora a manutenção seja muito mais cara, até 50% mais cara, mas aí você também tem uma moto que vai rodar aí, você vai fazer manutenção a cada 10 mil quilômetros, tá? Então essa é a grande vantagem também da BMW. Você tem aí uma manutenção que elas são... O espaço entre a manutenção e outras são bem distantes. E a moto não quebra, tá? Desculpa, eu acho que eu não vou te ajudar muito, vou te deixar com mais dúvida. Porque a sua escolha, Gustavo, é excelente, as duas. E aí vai depender agora de você, cara. Você vai seguir o teu coração ou a razão? Cara, qualquer uma das duas, você vai se dar bem pra caramba. Mas, lembrando, sempre comprando moto usada, leve para um mecânico de confiança. Não adianta comprar moto sem levar para o mecânico de confiança. Você pode se dar muito mal, tá? Se você não tem um mecânico de confiança, se você não tem essa pessoa que vai poder te ajudar, então, cara, esquece. Vai de moto zero, vai de moto zero quilômetro. Não se estressa com isso, tá? Não tem estresse com essas coisas. Pega moto zero, faz as revisões.
na garantia, você vai ter um ano de garantia na moto, não vai ter estresse nenhum. Então acho que vale a pena você seguir a razão. Mas se quiser seguir a emoção, talvez se joga, cara. É isso. Acho que eu não ajudei muito, né, Gustavo? Mas é o seguinte, nós somos uma comunidade aqui no canal e eu não faço nada também. Eu dependo muito dos meus inscritos, porque tanto as perguntas que vocês fazem aumentam aí e melhoram a qualidade do canal e o conteúdo. E também vocês participam aí de absolutamente tudo, fazendo aí também as vias de consultores. Então, Gustavo, como sempre, como você acompanha aqui meu canal, leia os comentários dos meus inscritos, tá? Galera, vamos participar, vamos ajudar o Gustavo. Deixa aqui o seu comentário, deixa a sua opinião. E outra coisa, deixa mais sugestão. Eu vou deixar em aberto. Eu não vou sugerir a CB500X, tá? Eu não vou sugerir. Gustavo, não vou sugerir de forma alguma a CB500X, tá? Mentira, cara. Vai de CB500X também. Mas é bem mais cara. Galera, deixa aqui a opinião. Lembrando, né? O orçamento, né? O budget do Gustavo é de, acho que até 20 mil reais. Mas deixa aqui teu comentário, deixa tua opinião. O Gustavo vai ajudar muito o Gustavo, ele quer saber também. Tá bom? Vou deixar vocês curtindo aqui essa jaca, a Brutus. Um beijo, até amanhã. E sigam aí ouvindo o som da Brutus, essa jaca magnífica.